hoje, hein? Parabéns pela vitória. Suas palavras, Daniel. Hoje o Juninho não ia correr 22, não, porque não estou sem 250. Aí o Gabriel falou, não, pode correr na minha moto. O meu intuito de correr no 22 é ganhar a moto do Rafael, porque ele postou uma moto comigo, que ele me dá pau. Eu ganhei a moto dele, eu quero levar embora. Quero ver se ele é homem. Aí, galera, de Abraão, quero ver o Rafael aí. É minha, da minha. Essa é minha moto, pau. Aí, não sei se é minha moto, não, seu corno. Você é espetacular. Primeiramente, obrigado, Júnior. E quero agradecer também muito a torcida Leonardo, que torceu por mim, mesmo me conhecendo muito, né? E eu quero dizer que eu tô com essa moto aqui, é uma moto emprestada, a moto não é minha. A minha moto mesmo que eu ando, ela acabou dando uns problemas aí. Um amigo do governador Barrales me emprestou essa moto pra andar. Peguei essa moto quinta-feira à noite e o único treino que eu dei com ela foi ontem. Ontem e hoje aqui. E graças a Deus consegui me adaptar bem a moto. E até agora tá dando certo. Tá aí, galera. Tá aí o Renato Wildenberg. Atenção, vinho, compareça aqui.